Há um olhar que sabe discernir o certo do errado. Há um olhar que enxerga quando a obediência significa desrespeito e a desobediência, respeito. Há um olhar que reconhece os curtos caminhos longos e os longos caminhos curtos. Há um olhar que desnuda, que não hesita em afirmar que existem fidelidades perversas e traições de grande fidelidade. Este é o olhar da alma.